Boa noite. E aí, pessoal, beleza? Tudo tranquilo? Estamos um pouquinho atrasado hoje, mas era pra gente ter começado às 6 horas, né? Deu uma pequena atrasadinha, mas não tem problema, a gente compensa no final, certo? Só aguardando o restante da galera chegar, tá? Por favor, quem já tiver online, não saia. Aguarda só mais um pouco. Tô mandando aqui a mensagem pro restante dos grupos, como sempre. Tá? E já começamos. Mas logo de cara, antes da gente realmente começar, vocês já podem me dar um feedback do áudio, tá? Me saber se o áudio tá bom. Hoje eu fiz uma melhoriazinha aqui no meu áudio. Provavelmente não vai ter chiado hoje. E aí eu queria confirmar com vocês aí. Se podiam me dizer se tá tendo chiado ou não. Certo? Pra me saber se deu certo aqui minha gambiarra. Deixa eu ver onde é que eu vou posicionar aqui meu rosto para que não atrapalhe na hora que eu estiver mostrando as ferramentas, tá? Acho que eu vou deixar bem aqui, ó. Né? Aqui é um local interessante. Um local que provavelmente eu não irei modificar, não irei alterar. Certo? Não vai atrapalhar aqui não. Então aqui tá bom. E aí, o áudio tá beleza, pessoal? Você já consegue me dar um feedback sobre isso? Show! Bacana. Só um minutinho. Deixa eu ver aqui quem mais que falta entrar, rapaz. Hoje a live vai ser top, como sempre, mano. Vai ser muito massa, tá? Vale a pena esperar um pouquinho aí. Vamos já começar. Beleza, vamos lá. Então, hoje, né, a gente escolheu um software que, mais uma vez, muitas pessoas me pediram na sala de aula, me pediram nas outras lives, né, que é o ZBrush, tá? ZBrush, que é uma das principais ferramentas atualmente de criação de personagens, certo? Seja para cinema, como também para games. E eu vou mostrar primeiro, antes da gente começar, o ArtStation, mais uma vez. Gosto sempre de trazer essa ferramenta, esse site para vocês, certo? Inclusive, recentemente eu fiz até um vídeo no canal falando a importância desse site para a nossa comunidade. Ok? E aqui, né, a gente também pode filtrar e ver alguns exemplos de desenvolvimento de personagens. Olha só, eu posso vir aqui, ó, e filtrar por digital 3D e vou escolher. Pode ser qualquer coisa, tá? O ZBrush, ele tem um mito, né? Muita gente acha que o ZBrush ele vai servir apenas para desenvolver personagens, mas na verdade não, tá? O ZBrush ele vai muito mais além do que os personagens. É lógico que, como existem outras ferramentas no mercado, certo? O ZBrush ele fica, ele é, como é que eu posso dizer? Ele pegou essa especialidade, né, de trabalhar com personagens, certo? Porém, ele também consegue desenvolver modelagem, a partir de box, né, que é o box modeling, para desenvolver armas, cenários. Só que você não vai ver com tanta frequência isso acontecendo, né, com o ZBrush. Mas dá para fazer. Hoje eu vim fazer uma live sobre o ZBrush como um todo, né? Vai ser do zero. Aquelas pessoas que realmente não sabem nada de ZBrush, não sabem para que ele serve, não sabem quais são as ferramentas, não sabem nada, zero, tá? E aí
Eu vou fazer uma introdução bem interessante, falar sobre os principais brushes, os principais recursos, tá? Vai ser uma aula bem completa para quem quer entrar nesse mundo e quer uma ferramenta mais fácil de trabalhar. Recentemente eu estava, hoje mesmo, agora há pouco, antes de começar a live, no grupo, eu falando que vai ter uma live sobre o ZBrush, e aí pediram para me fazer uma live sobre Blender, né? Aí eu perguntei por que o Blender? E aí me disseram, porque o Blender ele é mais fácil do que os outros programas. E realmente, questão de facilidade, talvez a gente não pode levar isso como mérito, tá? Porque pode ser que seja fácil para você, mas para outra pessoa não seja fácil, vai depender muito da pessoa, certo? E também do que você vai projetar ali, né? Como eu tô com 3ds Max, eu gosto de trabalhar com coisas estruturadas, né? Certo? Coisas para cenários, fazer topologia, fazer texturização, certo? Tudo que é estruturado, tá? Hard surface. Aí quando é para desenvolver coisas orgânicas, né? Como personagens, eu corro para o ZBrush, certo? E assim vai, né? Nós temos também o Maya, que é uma ferramenta muito boa para animação 3D. E temos aí o Blender, que é o cara que vai ser bom em tudo, né? Ele é bom para modelagem, ele é bom para animação, é bom também para render, né? É um software bem completo e gratuito, certo? E aí às vezes você acha que ele é mais fácil, mas na verdade são os mesmos princípios. Mas eu vou trazer sim. E aproveitando essa questão de fácil, né? Eu trago aqui sim um software fácil, que é o ZBrush, tá? A dificuldade do ZBrush não é as ferramentas, e sim você se tornar um profissional que entende todos os fundamentos da arte, né? Como, por exemplo, iluminação, sombra, forma, certo? Escala, né? Que são as proporções, certo? Entender os estilos, realista, cartoon, entre outras coisas, certo? Então aqui, ó, como eu já falei, no ArtStation eu filtrei por digital 3D, vou botar aqui os principais do momento, para a gente dar uma olhada e antes da gente começar, vocês perceberem o porquê que o ZBrush é uma ferramenta que está dominando o mercado, né? É principalmente por conta dos artistas, né? Ó, se eu ver, vamos lá, comecei com essa arte aqui que foi a primeira que eu vi, certo? Lá, vou descer aqui um pouco. Esse aqui com o mouse, você vai ver que a maioria dessas artes o profissional ele deixa aqui embaixo qual foi o software que ele usou, ó. Software User. Então ele usou o Maya, o ZBrush e o Substance Painter. Olha aqui o ZBrush, certo? Vou botar pro lado. Saca só, para vocês verem que não é eu que estou falando e tal, porque quando eu tento passar aqui as lives de 3ds Max, ele disse que tem outros softwares mais fáceis, o pessoal usa outros, o Maya, sei lá o quê. Mostrando aqui o ZBrush, ó. 3ds Max e ZBrush. Dois já, e os dois usou o ZBrush como fundamento principal. Certo? Vou descer mais um pouco. Olha aqui, mais um. ZBrush e Maya, né? Olha aí, mais um personagem realista. Pra frente. Mostrando aqui pra vocês, ó. Tá? Pra vocês verem que não é papo furado. Ó, mais uma vez. Maya, ZBrush. Você vê que três softwares se repetem, aliás, quatro softwares se repetem, né? Que é o Maya, o ZBrush e o Substance Painter. Beleza? Veja só como vai se repetir várias vezes. E essa pipeline já venho dizendo para vocês já há algumas lives, ó. Então não importa se é realista, se é cartoon. Olha aqui um cartoonzinho, ó, né? Se é simples, se é difícil. Olha aí, ó, ZBrush e Maya se repetindo mais uma vez. Ok? Então veja que esses softwares que eu trago aqui no canal são os principais softwares do momento, o ZBrush mais uma vez, e assim vai. Quando é personagem, o ZBrush sempre está no meio, ó. ZBrush, certo? Se eu tivesse vendo aqui cenários, se eu tivesse vendo weapons, né, que são armas, se eu tiver vendo qualquer tipo de props, que são os objetos das cenas, provavelmente a gente ia ter como predominância o 3ds Max. Mas como eu estou aqui nos characters, ó, ZBrush mais uma vez. E assim vai, só para mostrar para vocês
né? Que realmente o ZBrush é a ferramenta mais usada para esse tipo de situação e vale a pena você conferir. Olha só, personagens hiperrealistas, cartoons hiperrealistas, o que você quiser, tá? O Thiago, ele está perguntando o seguinte, ó. Você tem cursos aprofundados? Sim, tenho sim, certo? Você pode deixar aí seu contato nos comentários. Inclusive, eu acho que o Thiago já conversei com você em off, né? Pelo e-mail. Certo? E aí a gente pode se aprofundar um pouco mais nisso. Mas tenho sim cursos. Eu faço aqui gratuitamente pela internet, certo? É, nessa época de quarentena, como eu também tenho um curso presencial, eu estou aproveitando, além de fazer o curso gratuito na internet, né? O curso não, aulas gratuitas na internet. Eu também estou aproveitando para passar lives para os meus alunos que estão em casa, né? A partir desse canal que eu fiz no YouTube, tá? Mas existe sim o curso, tanto presencial como o curso digital também, para quem quiser, certo? Tem curso tanto de 3ds Max como de ZBrush, desenvolvimento para games, para animação, certo? Vários, beleza? Mas se você não quiser adquirir nenhum curso, também não tem problema, porque a gente tem o nosso canal, você pode acompanhar gratuitamente. Muitas coisas eu passo por aqui, certo? Apesar de ser um tempo bem curto, não dá para passar tudo, mas para iniciar, dá tranquilo por aqui, tá? Se você quiser se aprofundar, a gente conversa em off aí pelo e-mail, tá? É só deixar o e-mail nos comentários que a gente conversa tranquilamente. Tem curso para básico, para médio, para avançado. Hoje a gente vai fazer o básico do ZBrush, tá? Só estou mostrando aqui para vocês, enquanto chega mais gente, que o ZBrush realmente é a ferramenta que domina o mercado com relação a personagens. O ZBrush novamente. E assim vai, beleza, pessoal? Então tá bom. As provas estão aqui na tela. Certo? Vamos entrar então no nosso famoso ZBrush, tá? Antes de entrar, só para completar aqui o pensamento com o Thiago. Perguntou, né? Existem cursos, eu tenho cursos, tanto cursos focados em coisas situacionais, né? Como, por exemplo, modelar weapons, né? Que são armas, ou então modelar cenários, que são environments, ou então modelar personagens, certo? Como também existem cursos completos, que podem ensinar todo o processo, ok? Esses cursos, eles estão, alguns já estão finalizados, outros estão em desenvolvimento, tá? Mas assim que tiver tudo redondinho, eu trago para vocês aqui tranquilo. Agora, nesse presente momento, só está funcionando as aulas presenciais, mas os cursos eles estão sendo fabricados. Eu estou fazendo todas as aulas. Assim que finalizar, eu vou poder divulgar direitinho o que é que vai ter em cada um deles, beleza? Beleza, olha só, pessoal, gostando aí da participação, eu ainda não comecei o workshop, pessoal, porque eu estou esperando meus outros alunos, tá? Mas olha, o Thiago também trouxe outro argumento relevante aqui para nossa live, tá? Os cursos de 3ds Max que a gente vê no mercado, a gente sai com a sensação de que o 3ds Max é difícil, né? E foi por isso mesmo que eu fiz esse canal, foi justamente por conta, uma coincidência muito grande aqui que o Thiago trouxe aqui para a gente, né? E foi justamente esse o motivo que eu fiz o canal, certo? Porque eu tinha só minhas aulas presenciais. Foi por conta dos alunos se reclamarem que o 3ds Max é muito difícil, muito complexo, certo? Não é um argumento que eu compartilho. Para mim é bem fácil, tá? Mas qual é o motivo das pessoas acharem que o 3ds Max é difícil? Primeiro, ele é muito processual, tá? Então, são muitos processos para você chegar no resultado. Então, você tem que estudar ele parte a parte, pedaço a pedaço. E o canal é um bom lugar, né? O meio digital é um bom lugar para a gente fazer isso, porque aí você aperta pause, dá play, né? Volta, passa. Você tem ali o artifício, né? E com o professor para tirar as dúvidas, tá? Então foi justamente esse motivo. Alunos reclamam que 3ds Max é difícil. E para mim é o mais fácil de todos, sinceramente falando, beleza? Mas ok, vamos lá começar o nosso
ZBrush, vocês vão ver que essa ferramenta aqui é fantástica também, assim como o 3ds Max. Bom, pessoal, eu vou zerar aqui o nosso ZBrush, tá? Eu vou vir aqui em cima, Preference, Initialize ZBrush. O ZBrush ele não tem uma organização das mais perfeitas do mundo com relação a software, justamente por conta de que ele foi um software criado por profissionais criativos, né? Não foi, por exemplo, como os softwares da Adobe, tem uma equipe profissional ali por trás que desenvolve de acordo com e usa as interfaces e princípios do design e tudo mais, certo? Então, é um software que está bem enxuto, bem simples de você estudar, tá? Cada painel tem uma função específica e ele fica posicionado perfeitamente. Só que o início, né, como iniciar o ZBrush, é uma tarefa um tanto quanto complicada quando se vai começar. Tipo assim, eu não sei de nada, mas eu vi lá um cara fazendo personagem no YouTube e aí eu fui tentar acompanhar e não entendi nada, porque eu me travei. Fui tentar criar uma esfera e não consegui e tal. Muita gente passa por esses percalços, porque realmente você iniciar um projeto com o ZBrush, ele tem uma certa complexidade, certo? Por quê? Porque a gente já tende a começar com o ZBrush como a gente começa em outros softwares. Outros softwares que você realmente começa assim, você pega lá uma forma básica, coloca na cena e já começa a rochar. O ZBrush também é possível fazer assim, tá? Mas se você começa pelo local, por um local, o processo é diferente do que por outro. Por exemplo, dá uma ideia aqui para vocês entenderem o que eu estou querendo dizer. Se por acaso eu vou começar pelo painel Tools, que é aqui do lado, painel Tools, é onde você pode inserir uma forma primitiva, né? O que são formas primitivas? São esferas, boxes, né? Cone. Tudo isso são formas primitivas, certo? Eu posso começar por aqui. Como eu começaria, por exemplo, no 3ds Max, no Maya ou no Blender, certo? Só que, começando por aqui, eu tenho a seguinte complicação. E veja só, o primeiro problema do ZBrush, e aí eu já quero sanar esse problema com vocês, para ninguém passar por isso quando estiver começando, ó. Eu vou clicar aqui em Tool, tá? Que é para me pegar uma ferramenta, tá? E aí eu tenho dois tipos, né? A 2.5D aqui, ó, duas categorias, e 3D Meshes. 2.5D é meio que uma pintura 3D que você pode fazer. É uma coisa que é pouco explorada no ZBrush, tá? Existem alguns fundamentos para você trabalhar com isso aqui, mas realmente a gente produz no ZBrush diretamente aqui nos 3D Meshes, ok? Então você vai pegar uma esfera, tá? E aí você clica, segura e arrasta. Certo? Tá aqui minha esferinha. Quando eu solto, aí muita gente pensa que já acabou, o processo já está feito. Então, eu vou lá começar a criar minhas coisas. Eu vou tentar mexer num vértice, alguma coisa do tipo. Aí eu pego e risco novamente. Ó. Olha o que vai acontecer. Ele vai criando diversas outras esferas. Ó. Por que isso acontece? Né? Como é que eu saio disso aqui e vou começar efetivamente a produzir? É porque assim, se eu estou lá no 3ds Max e eu quero começar a modelar alguma coisa, eu tenho que transformar em Edtable Poly, correto? No ZBrush também é do mesmo jeito, tá? Então, ó, vou limpar novamente aqui. Initialize ZBrush. Sim. Certo? Eu vou pegar, ó, Tool. Sphere 3D. Vou criar ela aqui. Depois que eu crio ela, eu não vou riscar na tela, porque se eu riscar, eu estou criando uma nova. E ele está pensando apenas que eu estou desenhando. Eu não quero desenhar, eu quero modelar. Certo? Se eu começar a desenhar aqui outras esferas, ele pensa que eu estou naquele sistema do 2.5D, né? Que é como se fosse uma pintura lá do Photoshop. Eu quero dizer que isso aqui é uma forma tridimensional. Então, eu tenho que converter em Edtable Poly, certo? Para converter aqui em Edtable Poly, você faz duas situações. Você primeiro vai clicar aqui do lado, Edit, ó, Edit Object, ou então aperta a tecla T, certo? E agora, a partir desse momento, se eu clicar na tela, eu já consigo mover tudo, é o grid, você consegue ver. Já já eu mostro como é que se mexe no ZBrush realmente, tá? E se eu quiser efetivamente começar a usar meu brush da minha forma, ele vai me dar uma mensagem de erro. Para você começar a esculpir, por favor, converta em um Polymesh 3D.
que é o que realmente seria o Edtable Poly, certo? Então ele já me ajudou aqui, né? Então, onde é que eu encontro esse recurso? Aqui em cima, Make Poly Mesh 3D. Eu clico aqui e aí ele converte, né? E agora, a partir desse momento, eu já consigo mexer da minha forma, certo? Ok? Então, essa é a dúvida inicial que muitos alunos têm, certo? Ivan, quando eu vou começar meu projeto, dá um erro, eu não consigo, fica só criando novas esferas e tudo mais. Por quê? Por isso, você primeiro precisa clicar em Edit e antes de fazer qualquer coisa, você clica em Make Polymesh 3D. Ok? Pronto. Então, agora eu vou mostrar os principais recursos do ZBrush para facilitar aí para vocês, beleza? Então, veja só. Primeira coisa, primeira situação. Como é que eu mexo, como é que eu movo, o meu objeto como um todo? Primeiro, você tem que entender que, diferente dos outros programas, o ZBrush, você visualiza ele como se você estivesse dentro de um quarto, né? E esse quadro aqui, ó, é uma janela. Você olha o que tem lá dentro, lá fora da casa, por exemplo, né? Então, você está ali dentro da janela. Se eu clico, somente clico com o botão esquerdo do mouse mesmo aqui, ó, ou então com a mesa digitalizadora, já a gente vai conversar sobre isso. Eu clico normalmente, eu consigo fazer uma rotação no personagem. Eu clico seguro, eu faço uma rotação, certo? Esse mesmo processo eu consigo achar aqui na barra lateral das minhas ferramentas, ó. Eu tenho aqui as minhas quatro ferramentas principais, certo? Para mexer na visualização do meu personagem. Como é que funciona? Primeira rotação, eu clico e seguro ali no Rotate, aí eu consigo fazer a rotação. Eu posso fazer isso clicando nesse botão e segurando, ou então eu clico aqui fora e faço a mesma coisa, certo? Segundo, eu posso aplicar um zoom, ó. Eu clico e seguro aqui no zoom 3D, ó. Clico e seguro, zoom. Certo? Ou então eu uso o atalho do zoom. E aí, para alguns, isso pode ser um pouco complicado. Veja só como é que funciona, ó. Você segura o Alt, estou pressionando o Alt. Depois você clica com o botão esquerdo do mouse. Depois solta o Alt. E aí você aplica o zoom, ó. Se você riscar para cima e para baixo, você tem um zoom. É um pouco complicado, mas você se adapta ligeirinho, você vai perceber que com a caneta digitalizadora isso é bem fácil. Segura o Alt, clica, segura e arrasta. Certo? Terceira ferramenta, a Move, ó. Se eu clico aqui nela e seguro, eu consigo mover para um lado, para o outro, para cima e para baixo, ó. Certo? Movendo todo o meu cenário lá, ó, todo o meu personagem. Ok? Esse movimento também pode ser obtido através de um atalho. Você segura o Alt, clica aqui nessa região, sem ser em cima do meu objeto, e você move ele. Certo? E por último, um atalho bem eficiente, às vezes você está num zoom ali lá no final, e você quer aproximar absolutamente. Então você clica aqui, ó, em frame. Aí ele dá um zoom absoluto, tá? Esse zoom absoluto é o F. Você aperta F, ele foca ali no personagem, certo? Então isso aí é como a gente usa o nosso as ferramentas para se mover, né? Se orientar dentro desse mundo, como eu já disse, como se você estivesse dentro de uma janela, você vendo essa esferinha lá fora, ok? Beleza. Então, o que é que acontece? A partir disso, eu já consigo fazer algumas coisas, né? Por exemplo, com o meu brush selecionado, tá? Eu tenho aqui, além das ferramentas de mover no meu personagem, aliás, mover o cenário como todo, desculpa, eu tenho também uma forma de mover o personagem em si. Porque veja, quando eu seguro Alt e clico aqui no nada, ó, eu movo o cenário. Ó. O grid vai junto, significa que você está mexendo tudo. Se eu tivesse aqui vários objetos, todos os objetos se moveriam em conjunto, certo? Por que que isso está acontecendo? Porque eu estou movendo o cenário. É para isso que servem essas ferramentas. Se eu quiser mover o personagem, o objeto que está ali, aí você usa essas quatro aqui de cima, certo? Que basicamente é o mesmo que as quatro ali do lado. Só que ali do lado é para a janela e aqui em cima é do modelo que eu estou fazendo. Por exemplo, se eu estou com draw, né? A draw é para riscar, certo? Eu risco com o brush que está aqui. E já a gente vai se aprofundar na draw. Mas antes disso, vou mostrar a move. Se eu clico aqui em Move,
Aí ele vai me mostrar, inclusive, esse gizmo aqui que vocês estão vendo, muito parecido com o do 3ds Max, não tem em todas as versões do ZBrush. Essa versão aqui, ela aí tem porque eu tô com a versão 2019, mas se você pegar, sei lá, 2017 ou 18, se eu não me engano, não vai ter esse gizmo. Você vai ter uma ferramenta chamada Transpose, tá? Aí não tem problema, funciona da mesma maneira, certo? Então você veja que aqui eu tenho um gizmo. Esse verdinho aqui, ele aponta para cima, é o Y. Então, se eu deixar o cursor parado em cima, aqui embaixo, ó, ele vai mostrar o nome, ó, Move Y. Então, você clica, segura, ele move o eixo de Y, certo? Se eu posiciono aqui no vermelho, ó, Move X, eu movo em X. Move em Z, certo? E assim vai. Então, você veja que o grid fica parado e eu altero apenas a posição do meu objeto. Então, eu estou movendo o objeto em si. A mesma coisa é com a escala também, ó. Se eu pego a escala, eu tenho como escalonar no eixo de Y, X e de Z. Só. Tá? Então, pessoal, como eu falei aqui, quem já for mais avançado no ZBrush, entenda que essa primeira live que eu estou fazendo de ZBrush é o básico do básico. Aquelas pessoas que não sabem nada, tá? Por isso que eu estou bem no início mesmo, tá? Show? A quarta ferramenta é a Rotate, que vai servir para rotacionar. Eu não sei se vocês estão percebendo, tá? Mas olha uma coisa interessante. Qualquer uma que eu pegar, tanto faz se é a Draw, aliás, tanto faz se é a Move, se é a Scale ou se é a Rotate, não altera o gizmo, ele sempre é o mesmo. Isso é uma vantagem deslumbrante, coisa bem diferenciada que o ZBrush traz nessa nova versão, certo? Por quê? Porque é o seguinte, ó, se eu estou com a Move selecionada, aqui mesmo, além de mover, eu já tenho, por exemplo, ó, bem aqui nesse quadradinho, a possibilidade de escalonar em Y, sem precisar selecionar a ferramenta em escala. Eu tenho também a possibilidade de rotacionar, olha aqui, ó, posso rotacionar no eixo de Z, ou no eixo de X, ou no eixo de Y. Então você veja que essa é a grande diferença desse novo ZBrush, essas novas ferramentas do ZBrush, certo? Pelo menos na minha opinião, se equipara a, por exemplo, como se trabalha com o modelo 3D dentro do Photoshop. É mais ou menos assim também. Beleza? Enfim, então essas são as principais ferramentas, certo? Recapitulando. Primeiro, se eu quiser mover o cenário, a cena, como se eu estivesse dentro de uma janela, eu venho nessas quatro aqui, ó, do lado direito, tá? Rotate, Zoom, clique seguro na Move e Frame, que é para dar um. Ele preencher a tela toda com o personagem que está selecionado, né? Com a subtool que está selecionada. Os atalhos é Alt, seguro Alt, clica para mover, certo? Seguro Alt, clica, solta o Alt para fazer o zoom, certo? E rotacionar é só clicar aqui no nada, eu já estou rotacionando, ok? E se eu quiser focar no personagem, eu aperto F, ok? Ali em cima é um padrão para todos os softwares 3D, né? As ferramentas de atalho. Eu tenho o Draw, que é o quê? É para selecionar. Aqui no nosso caso é para riscar. A gente vai já ver especificamente ele. Mas se eu apertar o W, ó, eu vou para Move. Se eu apertar o E, eu vou para Scale. E o R para Rotate. Ok? Ok, então Q, W, E, R. Q, W, E, R. Para quem joga Dota, para quem joga LOL. Isso aqui é perfeitamente entendível, né? Muito moleza. Ok? Então pronto, passamos pelo básico do básico. Agora vamos destrinchar a principal dessas ferramentas, né? A principal qual é? A principal é a Draw. É com ela que a gente desenha. Esse é o principal fundamento do ZBrush. É você esculpir, né, com uma caneta alguma forma. Eu peguei uma esfera, mas poderia ter sido qualquer outra coisa, certo? Então, como é que ele esculpe? Se na vida real, se eu for esculpir alguma coisa, eu vou pegar algum artifício, seja minhas mãos, seja meus dedos, seja um objeto, né, que eu vou pegar e vou mover ali a massinha de modelar ou então a argila, certo? Para dar o formato que eu quero do que eu quero criar, não é isso? Então, se eu tento fazer essa mesma coisa aqui no digital, como é que seria? Seria a partir dos brushes, certo? E esses brushes, eu uso cada um deles com a ferramenta Draw, certo? Então, quando eu estiver com o Draw
selecionado. O que vai funcionar aqui é o brush, tá? Eu vou mudar aqui o material. Vocês não precisam saber o que é isso por enquanto, só para ficar melhor de visualizar. Eu prefiro visualizar ele assim, ok? Então, beleza. Voltando aqui para os brushes, certo? Então, eu vou começar com o standard, que é o padrão, ok? Antes que você fique perdido no que eu estou falando aqui tudo, tá? Entenda que todos esses painéis têm um fundamento, né? Eu estou indo por partes. Eu primeiro expliquei essa coluna aqui, as principais ferramentas, mexer no cenário. Depois eu estou explicando essa parte aqui de cima, que são as ferramentas de mover o personagem, riscar o personagem, certo? E agora eu vou vir para essa coluna, que é onde a gente começa a realmente dar forma para o nosso objeto. O primeiro brush é o standard. O standard é o padrão, né? Mas se eu clicar aqui nele, ó, vai vir diversos. Tá? Vou começar com ele aqui. Então, como é que ele funciona? O ZBrush como um todo, ele funciona de duas maneiras. Você vai adicionar massa e subtrair massa, dependendo do brush que você tem selecionado. Por exemplo, eu tenho um standard. Se eu olhar para aquela bolinha ali, você veja que ele vai criar, ó, deixa o cursor parado, ele cria uma miniatura um pouco maior. Ele vai, quando eu riscar, ele vai criar uma volumetria, né? Ele vai colocar uma massa como se fosse uma ponta de pincel redondo. É isso? É isso que está aparecendo. E é isso que vai acontecer. Então, se eu chegar aqui, ó, eu clico, seguro e arrasto, você veja que ele vai desenhando como se a ponta do pincel fosse redonda. Ele está adicionando massa, ó. Adicionando massa. Ok? Se eu quisesse fazer o inverso, se em vez de adicionar massa, eu quisesse subtrair massa, então aí entra já esse quadradinho aqui, ó. Que é o quê? É as configurações do brush que está selecionado. Então, você veja que eu tenho a primeira configuração que está laranja, está marcado Z, Add, ou seja, eu vou adicionar massa. Ó, adicionando massa, adicionando massa, adicionando massa. Não estou fazendo nada por enquanto, é só para você ver que está adicionando. Ok? Adicionando massa. Okay? Mas se eu clicar nesse segundo botão, eu vejo que ele vai fazer o inverso agora. Ele vai subtrair massa. Então, um coloca massa, certo? E o outro retira massa. Ok? Olha aí. Beleza? Essa malha aqui, ela pode ficar bem mais suave, tá? Estou fazendo aqui porque eu estou com uma esferazinha básica. Mas já já eu vou aumentar essa malha e vocês vão ver. Pessoal, quem que tiver pergunta, pode fazer aí nos comentários, que assim que eu tiver uma folguinha aqui, tá? Tiver com um tempo legal de live, eu volto ali nos comentários, vejo o que vocês estão falando e respondo, tá? Beleza? Então, ó, adiciona massa com esse, retira massa com este. Isso vale para qualquer brush, certo? Esse aspecto desse brush aqui, ele está acontecendo assim porque eu estou com o standard. Ele dá esse aspecto, beleza? Show de bola. Mas veja só, quando eu fiz adição e subtração, como eu já disse, ele ficou como se tivesse um 3ds Max, olha, cheio de quadradinhos. E você pode estar pensando, poxa, mas eu já vi dizer que o ZBrush ele trabalha com uma malha extremamente densa, né? Como se fosse uma massinha de modelar. E desse jeito aqui não está aparecendo uma massinha, eu estou conseguindo ver os quadrados, não era para me conseguir ver. Isso acontece porque eu ainda não aumentei a malha, tá? Existe aqui do lado, certo? Essa barra chamada Tools, é um painel chamado Tools. E além das Tools, que são ferramentas que você pode estar usando aqui, ó. Vários, como a esfera que eu já coloquei, o cubo, o cilindro, entre outras coisas, certo? Eu tenho também outros fundamentos aqui, como por exemplo as subtools, que é algo muito parecido com os layers do Photoshop. Então eu tenho um objeto na minha, no meu cenário, certo? E eu tenho a geometria do objeto. Então o que faz ele ter esses quadradinhos é a geometria. Geometria quer dizer que a geometria dele está pouco densa, eu preciso aumentar. Preciso dividir, multiplicar, né, esses quadradinhos até ele ficar bem suave. É mais ou menos isso. Ok? Então, como é que eu faço isso? Se eu venho aqui em Geometry, observe que aqui eu tenho um botão bem grande chamado Divide. Certo? Se eu deixar o cursor parado, ele aparece. Ctrl D é o atalho. Então, se eu aperto uma vez nele, veja que ele já suavizou. Ó. Se eu aperto mais uma vez, suavizou novamente. E aqui em cima, ó, ele está aumentando, dizendo que eu já estou com três níveis de subdivisão. E se eu apertar mais uma, ele fica extremamente liso. Olha só.
E agora, quando eu adicionar a massa, olha só que legal, certo? Se eu clicar em Z-Sub para subtrair massa, ele vai subtraindo massa, certo? E assim vai, ó. Ok? Show, né? Show, cara. Tranquilo. Eu posso, por exemplo, voltar na malha base de novo, se eu quiser. Aqui em Subdivide, eu posso voltar. E eu vejo ele naquele formato, ou então eu volto para malha densa. Então, é assim que funciona o Z-Edit e o Z-Sub, certo? Ou seja, você adiciona e subtrai. Quando você está adicionando e subtraindo, continuando aqui, ó, adicionando, você veja que se eu só riscar bem de leve, ele vai adicionar pouca massa, ó, porque eu estou riscando bem leve. Mas se eu apertar forte, ele adiciona mais, certo? Se você quiser ter um controle maior sobre adicionar e subtrair, certo? Você usa aqui, ó, a intensity. Tá 25%. Veja só. Mas se eu aumentar, por exemplo, vou extremizar aqui, ó, vou botar para 100%. Quando eu adicionar massa, olha só. Certo? E quando eu subtrair massa, olha só. Massa, né? É como se eu estivesse botando meu dedo numa massa de modelar e arrastando assim, ó, né? Ou então, se eu estiver adicionando massa, ele adiciona, certo? E agora, ó, uma boa oportunidade para a gente ver um outro fundamento, ó, aqui do brush. Eu estou adicionar e subtrair intensidade, certo? Adicionar intensidade, bababá. Você veja que quando eu passo aqui, ó, certo? A gente consegue ver algumas etapas, ó. Várias bolinhas formando aquilo que eu estou desenhando. Isso acontece porque a ponta do brush é nesse formato redondo e como ele está sendo riscado aqui, ó, que é o stroke, certo? Que é a borda, tá justamente por bolinhas. Eu posso clicar aqui e mudar isso, tá? Eu posso mudar para freehand, ó, ele já suaviza melhor. Eu posso mudar para o spray, ele vai aplicando vários, ó. Certo? Eu posso mudar para drag dot. E aí você clica e segura, ele faz uma forma exatamente igual ao formato do brush que você escolheu, certo? Beleza? Então, por enquanto eu vou deixar em dots mesmo. Certo? Só para vocês verem a diferença. Então, veja, olha, com poucos passos eu já sei adicionar massa, eu já sei subtrair massa. Eu já sei mexer nessa intensidade, ó. Botar aqui 50% de intensidade. Então, quando eu for adicionar, ele não vai adicionar tanto assim. Quando eu for subtrair, ele não vai subtrair tanto assim, certo? Eu já sei que quando eu estiver fazendo isso, eu posso mudar como vai se comportar esse risco, mexendo aqui no stroke, ó. Então, eu tenho essas possibilidades: freehand, follow spray, drag rect e o drag dot, ok? E ainda de quebra, a gente viu um pouco aqui sobre a geometria, onde você pode diminuir o nível de geometria ou aumentar o nível de geometria clicando nesse botão grandão chamado Divide, certo? Beleza, pessoal? É isso. Agora sim, vamos lá. Eu vou voltar aqui em cima, uma coisa legal do ZBrush, ver que tem alguns quadradinhos aqui em cima. Aqui é o Ctrl Z. Posso estar voltando. Vou limpar minha malha. Ok? É mais ou menos assim. Show de bola. Então vamos continuar. Mas vamos supor que eu quero fazer um buraco ou então adicionar uma massa um pouco maior. Esse brush está muito pequeno, eu queria que fosse uma coisa maior. Como é que eu faço? É possível fazer alguma coisa maior do que isso aí? É possível. É para isso que serve. Esses dois aqui, ó. Acabei de ensinar como é que faz adição e subtração de massa. E agora eu vou para intensidade e agora eu vou para o tamanho do brush, ó. Draw size, né? O tamanho do risco. Então veja que aqui, ó, tem esse cursorzinho vermelho. Ele tem duas elipses, uma pequena e uma grande, tá? A grande é a suavização, o tamanho da suavização que vai ter quando eu riscar. E a pequena, né, é o menor volume que vai acontecer quando eu riscar, certo? Então vamos ver isso acontecendo, ó. Entendo, ó. Vou adicionar. Ah, adicionei.
Vamos lá, vamos analisar. Então, se eu deixar o cursor parado aqui em cima, você veja, cursor vermelho, olha para o brushzinho vermelho, tá? Você vai ver que aqui na extremidade do risco que eu fiz, é justamente o tamanho final da elipsezinha maior, certo? E nessa partezinha de cima, né, que é mais fino do que ali embaixo, que na base, né, no topo da extrusão e a base da extrusão, certo? Então você pode perceber que ela é bem mais fina, né? Então ele vai diminuindo. É como se fosse uma pequena pirâmidezinha aqui que está acontecendo. Por quê? Por conta do meu brush. Mas eu posso alterar isso também, ó. Aqui em Focal Shift, em Draw Size eu posso aumentar ou diminuir o brush, como eu já disse, né? Certo? Mas em Focal Shift, por exemplo, eu posso diminuir a ponta do iceberg. Veja só. Então, você veja que a pontinha está bem pequena agora. Quando eu riscar, certo? Vou pegar aqui o Drag Rect para você ver bem esse efeito, ó. Veja só. Agora dá para entender bem, né? Você veja que a ponta está bem fina, certo? E a base da extrusão está bem grossa. Se eu fizer o inverso, ó, veja que a esfera menor está ficando basicamente do mesmo tamanho da maior. E quando eu riscar com o Drag Rect, veja que ele não tem uma suavização da base para o topo, tá? Então, Focal Shift é isso. É essa suavização que tem da base para o topo. Ok? E o Browse Size, como você já viu, é o tamanho, tá? Tudo isso tem atalhos, tá? Eu posso vir aqui e apertar a tecla S. E aí eu tenho o tamanho do Draw Size, certo? Eu tenho a barra de espaço que ele mostra aqui, um atalho que segura a barra de espaço. Ó. Aí ele mostra Draw Size, Focal Shift, Intensity, certo? Adicionar e subtrair, beleza? Mas quando se está adicionando e subtraindo, se eu tiver aqui ali em cima para adicionar, deixa eu mudar aqui de novo o risco, para adicionar ou para subtrair, vai demorar muito, tá? A modelagem 3D é algo bem complexo que demora um pouco para você criar as coisas, beleza? Então você precisa saber o atalho e é bem simples. Se você seleciona qualquer ferramenta, ela sempre vai adicionar. Mas se você segurar a tecla Alt, ó, você vê que quando eu pressiono Alt, ele subtrai, ó. Alt subtrai. Se eu solto Alt, ele adiciona. Eu seguro Alt, ele subtrai. Se eu solto Alt, ele adiciona. Certo? Se eu aperto S, eu tenho o tamanho do brush. Certo? Se eu aperto U, eu tenho a intensidade. Você pode estar brincando com esses recursos, pessoal. Bem simplesão, ó. Deixando o cursor parado em cima de Intensity, você vê que o atalho é U. Em Draw Size, o atalho é o S. Em Focal Shift, o atalho é o O, né? E o Z Edge e o Z Sub é o Alt. Se você risca, ele está no Z Sub, olha aí, Z Edge, e segura o Alt, Z Sub, beleza? Tranquilo? Show. Então isso aqui vai se repetir para qualquer brush. E aqui em cima eu tenho as etapas de produção, ó. Ok? Belezinha? Belezinha. Vamos supor, agora que você já entendeu como é que funcionam os brushes, já a gente vai explorar mais brushes, tá? Mas como eu disse, hoje eu vou mostrar um aspecto geral do software como um todo, certo? Mostrando os principais recursos, aula zona bem basicona, certo? Vamos supor que eu terminei essa aqui, a cabeça do personagem está perfeito, lindo. Imagina que tem um personagem criado aí, a cabeça. E agora eu quero criar o corpo, né? Quero pegar uma nova forma para me criar o corpo, por exemplo, certo? Então, como é que eu faço? Aí é onde entra as subtools. O que são subtools, Ivan? Subtools são todos os modelos 3D que você tem no seu projeto, certo? Então, se eu clico em subtool, você veja que eu só tenho uma, né? Aqui, ó, a esfera 3D 1, tá? Se eu quiser alterar sei lá, o nome dela ou qualquer outra coisa desse objeto, vou descer aqui embaixo, ó, um pouquinho aqui, é muito parecido com os layers do Photoshop, mas não são os layers. Tá? Você vê que em Rename eu posso colocar Sphere, ok? Aí eu já tenho uma esfera. Se eu quiser inserir uma outra Z Tool, né, uma outra toolzinha aqui, ó,
outro objeto. Eu não vi um aqui, clique. Se eu fizer isso, eu já estou começando um outro projeto, tá? Eu preciso vir aqui embaixo, insert. Clique insert. Também é uma dúvida muito recorrente. Os alunos não sabem como é que pensa que tem que fazer tudo com uma forma só. E muito você vai precisar inserir outras formas, tá? Lógico que o ZBrush ele te proporciona, como é modelagem orgânica, né? Eu consigo sim mover e alterar as coisas a partir apenas de uma esfera. Mas fica bem mais didático e mais simples de você entender que você vir pela inserção, somente nessa etapa de blocagem, etapa inicial, tá? Você clica em insert e sei lá, eu quero inserir um cilindro agora. Aqui, ó, cilindro 3D. Aí ele insere ali. Ele insere um sobre o outro, tá? E aí eu mostro até uma formazinha bem interessante de se trabalhar. Que às vezes você quer ver, quer dar uma transparência no modelo que está ali em cima. Então você clica nesse botão Transparency. Não é tão efetivo agora, mas mais na frente vai ser. Aí, então eu tenho aqui um cilindro e uma esfera, tá? Um em cima do outro, tá? Se você olhar aqui também esse subtool, você vai ver que eu tenho uma esfera em cima e o cilindro embaixo, tá? Se eu quiser tirar de uma de cima da outra, como é que eu faço? Como eu falei no começo da live, tá? Se eu quiser me ver no cenário, eu mexo aqui, ó, Move, Zoom e Rotate, né? Mas se eu quiser mover os objetos, eu vou ali em cima, né? Não, ó, Q, W, E, R, são as ferramentas de atalho. Então, eu vou apertar W, aí ele vai para Move. E aqui eu consigo mover a subtool que está selecionada, que no meu caso é o cilindro. Posso até renomear rapidinho aqui o cilindro. Cilindro. Aliás, cilindro, né? Cilindro. Não sei se é assim que se escreve, cara. Mas vai ser assim. Cilindro. Manga de mim aí nos comentários. Eu gosto também quando as pessoas mangam de mim. Cilindro. Beleza? Eu acho que não tem Y não, né? Tem nada não. Enfim. Então eu vou vir aqui no Y, eu vou puxar para cima ou para baixo. Simplesmente isso, tá? E aí eu venho para draw. Veja que a partir desse momento, eu já tenho ali, sei lá. Lógico que eu estou dando um exemplo, tá? Mas eu já teria, por exemplo, um objeto para fazer a cabeça do personagem e aqui para fazer o corpo do personagem, né? Então, se você entrou agora na live e não viu como é que eu faço para deixar a malha editável ali, né? Eu posso vir aqui nessa aqui de baixo. Tá? E se eu passar o meu brush, que é o Move, ele vai estar todo quadradão, ó. Tá? Mas o que que eu quero aqui? Eu não quero que seja todo quadradão. Eu quero que fique igual o outro ali. Quero que seja fácil de modelar, que ele fique bem suave, tá? Então como é que eu faço? Bem simples, cara, muito simples. Você vem, fecha aqui o subtools, ó, e eu tenho geometry, que é a geometria do meu objeto. Então eu crio níveis de subdivisão clicando em Divide ou Ctrl D. Tá? Então vou apertar quatro vezes, ó. Um, dois, três, aliás, ele vai ter quatro subdivisões. E agora sim ele está igual ao outro. Ok? Veja só. Adiciona, seguro Alt, subtrai. Adiciona, seguro Alt, subtrai. Ok? Então, simples assim, ó. Seguro Alt, subtrai, adiciona. E assim vai, cara. Fácil, né? Não trabalhar com ZBrush. Ok? Ok. Se você quiser navegar entre as subtools, tá? Também é igualmente fácil. Eu posso vir tanto aqui em subtool, clicar na esfera, aí eu modifico a esfera. Depois eu clico no slider e modifico o slider. Como também eu posso alternar com o Alt, ó. Se eu seguro Alt e clico na esfera, ele seleciona a esfera. Se eu seguro Alt e clico no cilindro, ele seleciona o cilindro. E aí eu modifico, tá? Se eu quiser modificar a esfera selecionado o cilindro, não vai funcionar. Como eu falei, igual os layers do Photoshop. Você precisa segurar o Alt e clica. E aí sim você está marcando ele ali. Ou então você clica aqui embaixo, ó, no slider, e altera ele. Certo? Então, recapitulando, se eu quiser inserir uma outra forma dentro do meu projeto, eu não venho como muita gente pensa, né? Aqui. Sei lá, eu quero inserir agora uma rosquinha, sei lá, aqui ó, ring. Aí eu clico ring, ó. Você veja que ele tira tudo. Muita gente também me manda mensagem lá depois da aula. Mano, eu tô tentando criar ele, só tudo que eu já fiz, já perdi tudo, tal.
Não, você não perdeu tudo. Tá, pessoal? Ainda está lá. Aqui, ó, no nosso painel de tools. Que eu mostro. Tools é ferramentas, tá? Tá todas as ferramentas que você criou. Tá? Então, aqui tem um ring. Que tá aqui criado. Tem uma esferinha ali isolada que eu criei no início, tá? E veja que tem um número 2 aqui no cilindro, ó, tem um número 2, significa que tem duas subtools desse projeto. Então, possivelmente, esse aqui é o projeto oficial, né? Então, se eu clico aqui nele, eu tenho, revelo, né? Vem à tona o meu projetinho ali, com as minhas duas subtools. Se eu quiser inserir da maneira correta, você vem aqui, ó, insert. Dessa vez eu vou inserir um cone. Aliás, o ring lá mesmo. Ring. Certo? Eu já tenho o ring lá. Ivan, não estou vendo o ring. Provavelmente porque ele está dentro de um desses dois objetos. Tá? E aí vale a pena agora a gente fazer o seguinte, ó. Veja que eu tenho três objetos aqui, né? Vou renomear aqui para ring, que é anel, né? Certo? E o anel, ele não está sendo visto porque ele está dentro dos outros. Ele está menor do que os outros, então eu não consigo ver eles. Então, ó, se eu clico nesse botãozinho chamado Transparency, tudo fica transparente, menos a subtool que está selecionada, que é essa aqui, o ring. Certo? Então, eu clico em Transparência e eu estou vendo o ringzinho lá dentro, ó. Aí eu pego a move e eu consigo mover. Certo? Consigo mover, colocar ali em cima. Ou então em qualquer lugar. Consigo escalonar. Certo? Eu consigo rotacionar e fazer o que eu quiser. Beleza? Depois que eu termino de fazer as alterações, eu clico aqui em Draw. Depois eu tiro ali da transparência. Tá? E se eu quiser modelar esse ringue, eu já estou com o meu brush selecionado, né? Então já posso ir lá, ó, fazer as alterações cabíveis. Tá? Bom, mas aí tá todo quadradinho, todo quadrado. Como é que eu faço? Oh, mole, mole, mole. Como é que se faz? Você tem que aumentar os níveis de subdivisão, tá? Você vem aqui em Geometry, quero alterar a geometria do meu modelo, né? Quero inserir mais quadradinhos, mais polígonos. Então eu venho aqui, ó, Divide, uma, duas, três, tá? E agora, se eu riscar, segurar o Alt, eu consigo fazer o que eu quiser. Show, galera. Tá ok? Então é isso. Não é fácil, tá? Então é assim que se começa com o ZBrush. Beleza? Dependendo do que você for fazer, existe uma outra forma de você iniciar um projeto, tá? Para quem não viu no início, pessoal, eu iniciei essa aula aqui, vindo aqui em Tools, ó. Eu peguei um objeto, sei lá, um cilindro, um cubo agora. Eu tenho um cubo ali, depois eu clico em Edit aqui, ó, e depois em Make Polymesh 3D. Essa é a etapa inicial. Ah, mas existe uma outra forma de começar um projeto. Eu posso vir pelo painel Lightbox, tá? E aqui no Lightbox eu tenho várias coisas, né, vários presets, que são presets, são coisas pré-feitas, né? São pré-fabricadas. Eu posso usar para um determinado fim, certo? Então, se eu vim aqui em Tools, olha, eu tenho diversos modelos já feitos. Se eu vim aqui em Project, já tenho aqui vários projetos já começados. Se eu vim aqui em Recente, eu vejo aqui as últimas coisas que eu fiz, tá? Tem ali meu modelozinho do personagem Cartoon. Ah, tem ali a caveirinha que eu estou terminando. Tem um personagem do Loki que eu estou terminando. Tem ali uma capa de um livro realista que eu estou fazendo uns animais, né? Tem a live que eu fiz criando o Deadpool, certo? Diversas situações. Tem a espadazinha que eu criei 3D numa live também de game art. Enfim, aqui são os recentes, certo? E além de todos esses, tá? Se eu vier bem aqui, ó, em Tools, certo? Aliás, Tools em Brushes, aliás, Brushes, Brushes, é aqui em Brushes. Eu tenho também os inúmeros, inúmeros Brushes possíveis. Olha só. Eu não tenho só esse standard. Eu tenho ali os padrões do programa e tem os que ficam intocados, vamos dizer assim. E são todos esses outros. Beleza? Certo, pessoal? Então, bem simples, né? Quando você instala o programa na primeira vez, ele vai vir aqui em recente. Ele vai vir desse jeito aqui, ó.
Ah, de vocês não vai ter tantos projetos assim, porque vocês não vão ter feito nada, né? Mas vai ter, por exemplo, essas três esferinhas, ó. Essa aqui, Dynamesh, uma vez é a 64, essa outra, Dynamesh 32, e essa outra aqui, ó, Dynamesh 128. O que são esses Dynameshes? O que é uma Dynamesh? Dynamesh, pessoal, é uma forma que a gente tem de começar com uma malha dinâmica, certo? E como assim uma malha dinâmica? Vamos lá. Para explicar o Dynamesh, vou pegar uma esfera normal aqui, tá? Se eu vim aqui nessa esfera normal, vocês já viram que eu adiciono, eu preciso clicar aqui em Polymesh 3D para começar, né? Aí eu já estou adicionando malha, certo? Só que vai ter um momento, inclusive vou pegar um brush aqui, já vou comentar mais sobre ele, mas é o Move, tá? Vou aumentar aqui apertando S. Desculpa, só enganchou aqui, pô. Bebeu uma água. Apertando S, tá? Posso clicar aqui, ó, e eu puxo. Tem um momento em que a malha começa a ficar toda desproporcional, olha só. Isso vai dificultar extremamente sua modelagem, certo? Por quê? Porque os polígonos, apesar de ser vários polígonos, eles não estão se comportando dinamicamente. Então, quando eu puxo assim, ó, eu estou puxando vértices e linhas que tem ali, tá? E elas têm um limite, o começo e o fim. E quando chega no seu limite, acontecem essas coisas. Se fosse uma malha Dynamesh, uma malha dinâmica, né, isso não ocorreria, certo? E aí eu tenho duas formas. Eu posso converter uma esferinha dessa aqui, um projeto, em Dynamesh, ou eu posso no Nightbox começar um projeto já em Dynamesh. Por exemplo, eu estou com esse aqui. Se eu quisesse que essa malha se consertasse dinamicamente, eu posso vir lá em Geometry, tudo que é relacionado à geometria, eu venho em Geometry, né? Então, eu venho aqui em Geometry, ó, e aí eu procuro, ó, Dynamesh, malha dinâmica, certo? E aí eu vou só clicar em Dynamesh. Vou nem falar das configurações, tá? Então, eu clico aqui em Dynamesh e vejo que absolutamente ele já corrigiu ali, ó. Se eu continuar puxando, ele não dá mais aquele bug, ó. Tá? Olha só. Tá? Então essa é a magia do Dynamesh. Muito importante. Tá? Muito importante mesmo você trabalhar com o Dynamesh. Lógico que quando estiver mais aprofundado, vocês vão perceber que o Dynamesh é um recurso que você aplica por último. Né? Você começa na blocagem do personagem, do objeto que você esteja fazendo, você começa ele na forma básica para ficar mais fácil. Tá? E depois que você vai adicionando detalhes. E para os detalhes, sim, preciso de uma malha Dynamesh, ok? Mas eu posso querer começar já no Dynamesh, tá? Sem precisar daquele processo todo. Ter que vir aqui, selecionar uma esfera, depois clicar em Edit, e depois em Make Polymesh 3D, e depois vir aqui em Geometry e selecionar o Dynamesh. Você vê que demora muito. Às vezes você quer começar logo no Dynamesh e já praticar o risco, né? Uma coisa que eu faço muito, eu pego aqui, ó, Lightbox, eu escolho, sei lá, o 32, que é a malha mais baixa, dou dois cliques, ele pergunta se eu quero salvar o projeto anterior, eu não quero, né? E pronto, eu já tenho aqui. E aqui já é uma malha Dynamesh, tá? Se eu vier na Move, vou pegar aqui matar minha Move, ó, e puxar, aí você vai começar a encarar aquela aí, ó, né? Você vai, Ivan, não deu certo. Calma. Para ele atualizar esse Dynamesh, você segura o Ctrl e risca aqui fora. Aí ele atualiza. Ó. Aí eu já começo a ter minha malha certinha de novo. Tá? Então, às vezes, quando eu estou estudando, sei lá, fazendo mãos, fazendo cabeça, fazendo um boot, fazendo uma perna, fazendo dedos, né? Então, quem trabalha com. Aliás, quem é desenhista sabe que a gente treina assim, né? Fazendo algumas partes e depois faz o todo, certo? No ZBrush, na modelagem, na escultura digital, na modelagem orgânica, funciona assim também. Tá? Então é bom você já ligar o Dynamesh e ir brincando, tá? Sem o processo de blocagem, só mesmo para você começar alguma coisa ali, tá? Então pode ser assim também. Às vezes você tem dificuldade com aquela complexidade ali do início. Então você já pode vir aqui, ó, Lightbox, e seleciona um dos Dynameshes, tá? Se eu pegar esse outro Dynamesh aqui, ó, que é o 128, ele já vai vir com nível de
Visão alta. Veja só. Ó, já tá bem alto, né? Ó, bem suave. Aqui eu já posso pegar o Clay, riscar. Ele já vai subdividir facilmente. Ó. Certo? E assim vai, ó. Já vai subdividir. Você já vai brincando ali, fazendo alguma coisa. Eu não tô fazendo nada ainda, viu? Pode parecer que eu tô fazendo, mas eu não tô. É só para vocês verem aqui o processo. É bem simples, tá? Ivan, por que que você vai riscando e aí depois suaviza ali, ó? Como é que você faz isso? É o shift, ó. Você adiciona malha, adiciona massa e com shift você suaviza. Você compara isso aqui com o processo tradicional de escultura tradicional, certo? É que você, como é que a gente pode interpretar? Você está fazendo ali mexendo a malha? A massa, né? Essa massa, massa, massa. E aí vai estar cheio de marca de dedo, marca do ferrinho que você estava esculpindo. Aí que como é que você faz? Você molha, né? Quando você joga um pouquinho de água, a argila, ela suaviza. É a mesma coisa aqui. Se eu segurar o shift, ó, é como se eu estivesse molhando a massa. Aí fica mais suave. Ok? E aí eu posso continuar a fazer o que eu quiser. Não estou fazendo nada ainda. Só uma brincadeirinha. Ok? Show, né não? Então, pessoal, é assim que vai funcionar. Beleza? Deixa eu ver aqui com quantos minutos tá a nossa live. Deixa eu ver se tem alguma pergunta também. Tá. Vamos lá. Vamos ver se tem alguma pergunta. Já já eu continuo, tá? Pessoal, se vocês tiverem dúvida, você pode fazer. Eu repito mais uma vez. Tô no basicão aqui, porque é a primeira live de ZBrush, mas terão várias outras, tá? Eu quero focar porque, assim, eu sinto que tem muitos artistas, muitos professores de ZBrush no mercado, somente no YouTube, tem muitos. Mas é o mesmo processo lá do 3ds Max, aquela discussão que a gente estava no início da live, né? Existem muitos, mas ou vão passar a um nível extremamente avançado ou uma forma que fique muito complexa para os alunos. Então, por isso que eu estou fazendo do básico e aí eu vou evoluindo devagarzinho aos poucos, certo? Beleza? Tranquilo. Ok, cara. Então, assim, eu já mostrei o que eu queria mostrar hoje. Eu vou apresentar mais alguns brushes para vocês, certo? Mas aí é o seguinte. Para apresentar esses brushes, também vou mostrar um recurso bem interessante que você pode estar utilizando para começar os seus projetos, tá? Ou então para treinar, como eu já disse, que é a Base Mesh. Eu já fiz um vídeo falando sobre Base Mesh. Basicamente é uma malha base, um escopo já pré-pronto para você começar daquilo ali. E o ZBrush ele te proporciona vários, tá? Se eu clicar aqui em Lightbox, tá? Em Project. Veja só o tanto de malha base que ele te dá. Tem esse aqui, esse Demo Soldier. Veja só. Já é um personagem pré-pronto. Eu tenho aqui as subdivisões. Ó. Veja quantas tem. Várias, várias, várias. Tá? Eu estou com a do corpo. Então, se eu estou com a do corpo, eu posso vir aqui no corpo e fazer leves alterações, criando o que eu quiser. Ok? Beleza? Eu tenho, por exemplo, também uma demo cartoon. Ó. Posso dar dois cliques. E aí ele vem com carinha cartoon. Onde você pode estar tá brincando com essa cabecinha aqui, treinando, ou então fazendo realmente um projeto valendo. Tá? E aí você começa a dar forma, começa a dar volumetrias, certo? Começa a sugerir alguns ossos ali, profundidade. Entre outras coisas, vai suavizando, vai fazendo e deixando como você quer. Ok? Eu tenho também. Deixa eu ver qual é o outro. Eu tenho também manequins. Ó. Se eu der dois cliques aqui, manequins. Exatamente como uma Base Mesh, você vai usar ela para começar um projeto. Né?
Tá, então você tem aqui manequim humano, cachorro, um sapinho aqui, ó, uma girafa, um rinoceronte, um, sei lá, um elefante, tá? Veja só. Tudo isso para que você já comece brincando aí com o ZBrush, tá? Isso aqui é feito com Z-esferas, um recurso também que eu vou já mostrar para vocês, bem legal. Então, ó, eu tenho até manequins em pose de batalha, olha só que legal. Você pode estar pegando para estudar, ok? Olha só. Beleza? Isso aqui tudo está remodelado. Se eu seguro Alt e clico em um, veja que já está selecionado. E aqui eu já posso tanto mexer na modelagem, né? Esculpindo, aplicando proporções, certo? Ah, deixa eu pegar aqui um brush para aplicar proporções só para vocês verem. Cadê você? Cadê você? É um inflate. E inflate. É certo? Aí vou colocando músculo no personagem, certo? Colocando volumetria ali, tirando volumetria, enfim, né? Você pode usar esses recursozinhos para começar uma modelagem. Isso vai facilitar bastante os seus estudos. Lembrando que para estudos, depois que você tiver já com um certo nível, você vai do zero, né? Beleza? Enfim, tá? No meu caso aqui, eu vou pegar para explicar vários brushes e a importância deles. Vou pegar uma cabeça aqui. Vou pegar qualquer cabeça. Vou pegar essa aqui, ó. Eu gosto de usar bastante. Certo? Se você vir aqui em Project, elas estão aqui, ó. Head Planes. Ok? Pegar essa aqui que já tá com a malha bem densa, ó. 128, tá? Dois cliques. Ok? E vamos lá. Então, eu não vou focar em fazer alguma coisa, como já disse, repito. Isso vai ficar para nossa próxima live. Tá? Mas eu quero explicar os principais brushes aqui, produzindo alguma coisa, tá? Então, por exemplo, ó, eu já mostrei o standard, né? Mas a gente tem um conjunto de brushes muito importante aqui. Inclusive, eu nem preciso entrar ali e mostrar eles, tá? Eles ficam juntos. Olha só onde é que eu posso modificar o workspace e deixar os brushes perto de mim. Eu posso fazer depois uma aula explicando como é que eu customizo todo esse painel. Mas muita gente não sabe que já tem customização pré-pronta dentro do ZBrush. Lá em cima, ó, no canto superior direito, eu tenho esses quadradinhos aqui, ó. Se você clica pro lado, ó, ele vai mudando a interface. E logo na primeira, eu já tenho aqui brushes fundamentais, tá? Eu tenho esses brushes aqui como os principais. Veja só, o primeiro é o Stand, que eu já mostrei para vocês. O segundo é o Clay, certo? Então, o que é o Clay, Ivan? O Clay, basicamente, é para você inserir malha. E essa malha que vai ser inserida, ela não vai ser inserida como se fosse uma bolinha, como é o Standard, ó. Certo? O Clay é uma massa dinâmica, veja só. Ela é bem mais interativa. Eu gosto de usar muito isso aqui para quando eu estou fazendo músculo, alguma coisa do tipo. Eu vou passando, ele vai adicionando. Certo? Depois eu posso segurar o Alt, subtrair, ó. Certo? Seguro o Shift, ele vai suavizando. Certo? Eu posso aumentar ali ossos que são principais. Estou fazendo nada como eu disse, estou mostrando para vocês como seria trabalhar com essa ferramentinha. Então, rapidinho, com ela, você vai chegando na malha ali do personagem que você quer. Fazer aqui um queixinho de bunda. Tá? E veja, cara, olha, é difícil fazer isso aqui? Não é, cara, é um soft muito legal de se trabalhar, muito fácil, tá? Muito fácil mesmo. Sei, eu no início dos meus estudos, tá? Eu tinha muita dificuldade no 3D, porque além de não ter muito conteúdo na internet quando eu comecei, certo? Era difícil ter um professor que te estimulava ali. Só é difícil, é difícil, é difícil, mas na verdade não é fácil, tá? Só você saber utilizar da maneira correta.
beleza? Então, o clay, ele serve para você adicionar uma malha um pouco mais dinâmica do que o standard, tá? Eu tenho também o clay build up. O que é o clay build up? É tipo, eu gosto de usar muito ele quando eu estou fazendo concept, tá? Então, eu não sei muito bem o que é que eu quero ainda. Então, eu vou jogando massa ali, suavizando, jogando massa, suavizando. É, por exemplo, eu não sei muito o que é porque eu quero aqui ainda não. Ah, então, eu vou adicionar aqui massa por aqui, ó. Muita massa. Esse é um personagem que tem essa volumetria, ó. Tá? Quando eu estou desenhando criaturas, esse brush aqui ele é ótimo porque ele já fica com aspecto de pele áspera, ó, sem muito esforço, tá? Mas eu posso segurar o shift e suavizar também se eu quiser, porque depois eu posso aplicar uma textura para suavizar isso aí, tá? Só estou mostrando para vocês entenderem, tá, pessoal? Posso apertar S, aumentar o tamanho, segurar o Alt, ó, e eu subtraio ali, certo? Segurar o Shift, e aí eu vou consertando essa região da cabeça. Para quem não sabe, existe aquele aprofundamento ali, ó, certo? Veja só como é show, né, cara? Ó, apertar esse aqui, vou diminuir um pouco mais. Eu posso. Você veja que esse aqui, ele é como se fosse uma espátula, né? Ele passa aqui, ó. Ele deixa um. Como é que eu posso dizer? Rugas, né? E essas rugas são boas para você identificar o que você quer. Por isso que eu disse que ele é muito bom para concepção, né? Tá? Bom para concepção. Então, você vai riscando. Não sei muito bem o que eu quero ainda. É só para mostrar para vocês, ok? Posso voltar aqui, ok? Então esse brush aí também é muito importante. Aí ele tá aqui, ó, Clay Build Up, certo? O outro brush que eu também definiria como muito importante é o Move. Olha aqui, ó, esse o quarto, né? Para finalizar. Aliás, tem mais um aqui que é o Edge Polish. Ah, então esse aqui, cara, é para proporções, tá? Eu posso aumentar aqui, ó. Posso brincar com as proporções desse personagem, certo? Por exemplo, eu sei lá, se eu quisesse que ele tivesse o queixão para frente, ó. Fazer ele com a bocona, a boca aberta, ou então um queixinho pequeno, assim, ó. Tá? Legal, né? Posso pegar e, sei lá, dar uma aparência de cara de mal para ele aqui, ó. Eu posso puxar aqui, ó. Certo? É não? Posso, sei lá, botar uma orelha de elfo nele aqui, ó. Coisa também que eu não falei ainda, mas você pode estar, por exemplo, criando também, pessoal. Só o você vai puxando, tá? Você pode estar criando uma máscara, por exemplo, ó. Eu, quando eu vou puxar a orelha, ó, tá vindo uma parte ali que eu não queria que viesse. Quero que venha só a orelha, certo? Aí eu acho que eu não falei no começo, mas eu apertei X, viu, pessoal? Quando você aperta X, se eu não apertar X, ó, só move de um lado. Ou então só risca de um lado. Se eu apertar X, ele ativa a simetria. Tá? Desculpa não ter falado no início. Beleza? Show de bola. Aí, ó, posso aumentar aqui a mandíbula dele. Ok, vou puxando. Então, voltando ao assunto, eu quero fazer uma orelha de elfo. Só que eu tô puxando ali e tá vindo essa partezinha aqui da cabeça. Como é que seria? Eu preciso mascarar isso aqui, tá? Quando eu seguro o Ctrl, o brush fica amarelo e aparece um símbolozinho de mais chamado Mask, certo? Então você clica, segura e arrasta, ó, você pode mascarar. Se você segura a barra de espaço, ó, você move essa máscara antes de terminar, certo? Então eu vou mascarar mais ou menos aqui, tá? Você limpa essa máscara segurando o Ctrl mais uma vez e riscando a máscara do lado de fora, ó. Aí você risca, tá? Então, se eu clico do lado de fora e puxo, ele faz uma malha quadrada. Aliás, uma seleção quadrada, certo? E aí, se eu risco aqui do lado de fora, ele limpa. E se eu seguro Ctrl e risco direto no modelo, ó, ele faz uma seleção a partir do brush que eu estava selecionado ali em cima, tá? Então, nesse momento, o que está preto, eu não posso mexer. Veja só. Se eu clicar bem aqui na borda e puxar, você veja que a parte que está preta não se move, né? Por quê? Porque está mascarado. Se eu seguro Ctrl e clico, só clico na tela, ó,
ela inverte a máscara. E aí é o inverso, né? Eu puxo o que está branco, o preto não se move, tá? Então, o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou pintar de preto a orelha, depois eu inverto a máscara. Ó, olha só. Eu diminuí o brush bem. Seguro o Ctrl. Eu pinto. Ah, só a máscara aqui e tal. Só a orelha, aliás. O ZBrush é um programa bem artístico, tá, cara? Não tem o ZBrush como um programa técnico, como por exemplo, 3ds Max é técnico, né? Então aqui você precisa entender sobre alguns fundamentos. Apesar de o principal dele ser a observação. Ok? Estou falando de ferramentas, tá? Quando a gente vai falando realmente de modelagem em si, vai ter muitas outras coisas que eu precisar falar para vocês. Então, mascarei, ó. Se eu segurar o Ctrl e clicar do lado de fora, ele inverte. Aí eu pego a move, aumenta a escala da move bem grande aqui, ó. Aí agora eu posso puxar e você vê que a malha não sai do lugar, tá? Então, mais ou menos aí. Puxar mais aqui, ó. Diminui um pouquinho. Sempre botei uma referência para não fazer caquinha. Tá? No meu caso aqui, tô só brincando para mostrar para vocês os recursos. Inclusive, eu diminuí essa orelha, botar ela meio torta assim, ó. Horrível, né? É só para vocês verem que funciona, tá? Se eu segurar o Shift, ele vai suavizando. Ok? Aí eu seguro Ctrl e risco na tela, ele limpa a máscara e aí eu posso continuar a mexer, né? Então, esses aqui são os principais brushes que eu digo para vocês. Se eu pegar aqui o Clay Builder, né? Quando eu não sei muito bem o que é que eu faço, eu sempre uso o Clay Builder. Vou riscando, criando ali as principais volumetrias ali do objeto que eu estou querendo criar, vou sugerindo algumas fibras ali, né? As fibras, ó, da orelha, só sugerindo, já disse, não estou fazendo nada. Limpando ali, só para dizer que tem orelha por enquanto. Ok? Certo? E é isso. Beleza, pessoal? Para finalizar, eu tenho o Edge Polish, tá? O Edge Polish, galera. Tá meio difícil exemplificar nesse modelinho que eu tô fazendo aqui, rapidez. Mas basicamente é o seguinte: veja o símbolo dele, ó. Um símbolo de um brush, aliás, de uma esfera meio que cortada. É tipo isso, ele vai planificar as regiões que você passar. Por exemplo, eu não quero, mas se eu quisesse, por exemplo, planificar, sei lá, aqui o. Você vê que tá bem redondo, né? A parte de cima aqui, o músculo dos olhos dele, né? Se eu quisesse deixar reto, como é que eu faria? Eu pego o Edge Polish. Sabe que o Edge Polish? Posso aumentar aqui um pouquinho o tamanho. E aí, quando eu passar, você vê que ele vai planificando, ó. Certo? Vamos passar aqui embaixo também, olha, planifique embaixo também. Vamos passar aqui em cima, diminui um pouco. Ele planifica ali também. Ele vai planificando, olha como é que fica. S, aumentar um pouquinho. O S é o atalho, tá? Para se mexer no tamanho do brush. Ou então você pode vir aqui em cima. Eu vou planificando. Então. Se você estiver pensando aí, Ivan, será que é assim que faz hard surface no ZBrush? Também, né? Não é só isso. Não é só isso. Então eu vou planificando ali, ó. Você vê que já ficou bem definido. Posso planificar, sei lá, também o queixo dele aqui. Não está precisando. Não sei nem o que é que eu estou fazendo, na verdade. Estou só brincando. Certo? É como se eu estivesse pegando o lápis, começando a brincar aqui com o lápis, né? No papel. Tá? Vou planificando. Vou planificar esse uso aqui também. Ok? Então serve para planificar. Posso planificar também o nariz aqui, ó. Deixa bem reto. Vai ficar legal? Não sei. Só brincando com o brush para mostrar para vocês a serventia dos principais. Ó. Cano. Certo? Posso planificar aqui embaixo também? Posso. Ó, planifiquei. Beleza, galera? E olha aí. Várias planificações. Ok? Então,
Esses são os principais brushes, tá? Existem outros? Existem diversos outros. Galera, olha, se vocês estiverem gostando, não esquece de dar um like aí, que ajuda bastante a isso aqui chegar para mais gente, tá? Como eu já disse, eu venho aqui na. Eu tenho a intenção com esse meu canal ensinar as pessoas que estão ali no básico do básico, as pessoas que querem ensinar, aliás, querem começar essa carreira, né? Seja lá para usar em outras profissões, ou seja, para os games. Eu foco muito nos games, mas isso aqui também poderia ser usado para o cinema, certo? Ou para um mascote de uma empresa, certo? Então vai para publicidade, vai para o cinema, vai para os games, né? Enfim, beleza? Então, pessoal, esse é o ZBrush, certo? Vocês têm alguma pergunta? Uma coisa legal também aqui de reforçar é que esse, sem dúvida, é o principal software que as grandes empresas usam. Por exemplo, ó, o Hulk, para quem gosta de Avengers, acho que foi feito aonde? O ZBrush, né? Inclusive, o primeiro Hulk, vocês sabem, né? O primeiro Hulk dessa sequência dos Avengers. Quem fez foi um brasileiro, né? O Deantropos. Certo? É, sei lá, o God of War. Se você não sabe, também foi um brasileiro que fez, né? O Rafa Grassetti. Também foi no ZBrush, o novo God of War. Que não é nem mais novo, né? Mas já foi há algum tempo. É, mais algum exemplo? Sei lá, cara. Qualquer jogo que você pensar aí, sei lá. Fala um jogo aí nos comentários. Você pode ter certeza que se ele tiver um nível profissional, o personagem deve ter sido modelado no ZBrush, beleza? Então, ó, o Thiago está fazendo uma pergunta. Eu sei que vai por partes, mas esses brushes servem para modelagem de objetos também ou tem específicos para objetos? Tá, vamos lá. Esses brushes, eles geralmente são usados, né, para modelagem orgânica, certo? E uma modelagem orgânica, geralmente, não sempre, é usado para personagens, né? Mas, veja só, vou mostrar aqui um exemplo aqui do Lightbox. Ó. Se eu vier em Tools, você vai ver em Tools, não. Cadê você? É Project mesmo, tá aqui, ó. Em Demo Projects, vem aqui, ó. Vou mostrar. Olha só isso aqui, cara. Pra depois. Olha só esse rifle base aqui. Saca só. Olha só. E aí? Você achava que Hard Surface era só com 3ds Max, com Blender? Veja só. Essa arma fantástica feita com ZBrush, cara. Então, lógico que o 3ds Max e o Blender, ele já tem já uma prática mais eficiente com hard surface, né, para criação de objetos, cenários e tudo mais. Mas o ZBrush também pode exercer essa função, né? Não são com os mesmos brushes, você pode usar o brush para fazer um detalhe ali e outro mais. Tá? Mas existem outras técnicas, né? Como a modelagem poligonal mesmo. O ZBrush também consegue fazer isso, não só orgânica. Eu estou mostrando aqui a modelagem orgânica, né? Que é baseada em brushes, em escultura. Tá? Mas existem também. Se vocês quiserem, vocês podem deixar aí nos comentários que eu posso fazer uma outra live falando sobre como é que eu faço modelagem de objetos. Inclusive, olha, quando eu faço, não sei se vocês viram, mas eu tenho um workshop já, foi o primeiro que eu fiz. E o nome é Game Art mesmo. Lá o primeiro eu fiz uma espada. E essa espada eu mostrei basicamente a pipeline de modelagem que eu uso. Né? Eu começo lá no 3ds Max. O que é que o 3ds Max faz? Ele faz um processo de blocagem, de blocking. Que é o quê? É você fazer a malha base do objeto que você vai criar, ou do personagem, do cenário. Depois eu pego essa espada que eu criei a base lá, apenas com blocos, jogo no ZBrush e aplico vários detalhes que seriam muito difícil eu fazer lá no 3ds Max, certo? É lógico que lá no workshop não deu tempo de mostrar, mas depois eu faço um processo chamado baking, que é pegar essa malha alta que eu criei aqui no ZBrush com vários detalhes, por exemplo, de
sei lá, marcas de guerra, de batalha em alguns objetos. Eu posso passar isso a partir de textura lá no 3ds Max. Então, é um combo que a gente utiliza, tá? Qual é o combo? Combo é, pelo menos o que eu uso na minha pipeline, é o 3ds Max para blocagem, certo? Depois eu jogo no ZBrush, faço um details, né, um detalhamento no ZBrush, certo? Isso para cenário e para objetos. Depois eu jogo lá para mais uma vez para o 3ds Max e faço a retopologia, né, que é deixar essas malhas, esses polígonos em ordem para receber uma animação. Depois que eu faço isso, eu jogo no Substance Painter, que é onde eu vou colorir dinamicamente, apesar do ZBrush também fazer essa colorização dinâmica, certo? Mas eu uso lá o Substance Painter porque tem mais recursos, só que é definido só para isso, tá? E por último, vai para a engine, né? Diretamente para a engine, depois de todo esse processo. Mas se for um personagem, aí geralmente eu já começo direto no ZBrush, depois eu vou para o 3ds Max, faço uma retopologia do 3ds Max. Depois do 3ds Max, feita a retopologia, jogo lá para Substance Painter. Depois entrego para os animadores, né? Certo? Fazer rig, fazer tudo o que tem que ser feito, beleza? É mais ou menos isso, tá? Então, respondendo a pergunta, o ZBrush faz sim objetos, tá? Também faz objetos, tranquilamente. É isso? Alguém tem mais alguma pergunta? Se tiver, faz aí nos comentários, tá? Então, pessoal, veja só. Eu sem querer tirei o projetinho que eu estava fazendo com vocês. Perdi aqui. Deixa eu ver se ficou salvo. Recente. Ou não. Não ficou salvo, tá? Mas eu queria mostrar como é que faz a pintura para finalizar. Eu sem querer eu tirei, não salvei. Tem nada. Eu vou pegar de novo aqui esse mesmo pad. Certo, a gente já havia ouvido ele direitinho. Certo? Só para mostrar um pouquinho para vocês como é que faz, como é que funciona a parte de pintura. Aliás, vamos pegar um que já tem, já está mais completo. Só para mostrar a parte de pintura, tá, pessoal? Para a gente finalizar esse workshop de hoje. Pegar esse. Esse aqui é bem antigo mesmo. Esse aqui eu acho que é a Base Mesh mais antiga do ZBrush, tá? Então, personagem bem feio, vou deixar ele mais feio ainda para ficar melhor. Ó, posso pegar aqui a move, né? E alterando proporções dele, ó. Já viu isso? Vou deixar assim mesmo para não perder muito tempo. Já estamos bem no final, tá? Mas veja só, como é que eu faço para colorir isso aqui? Cara, eu odeio esse Base Mesh, desculpa, eu vou pegar outro, tá? Não gosto dele não. Vou pegar essa cabeça aqui. Assim, né? Mais agradável, tá? Antes de colorir, eu ver se tem mais alguma pergunta. Tem não, né? Bom, beleza. Então eu vou mostrar aqui como é que faz a parte de colorização pra gente finalizar a live de hoje. É o geralzão do programa, né? E aí nas próximas a gente vai pegando situações mais isoladas até a gente se tornar profissional, modelagem 3D mais com intuito, mais profissional, beleza? Ok, então a primeira coisa que eu vou fazer, ó, vou vir bem aqui em Geometry e vou aumentar o nível de subdivisão dela 4 vezes, só mais uma, sim, para ficar melhor de colorir, tá? Isso aqui é uma confusão que acontece muito. Ah, e é por isso mesmo que eu quero mostrar. Eu já tirei algumas dúvidas, sei lá, de alguém que está começando no ZBrush, tem muitas dúvidas lá no início. Vou mostrar mais uma dúvida, pelo menos eu tive isso. E é por isso que eu quero trazer aqui à tona. Como é que faz a colorização? Como é que começa essa colorização? Assim, é bem
burocrático. Por isso que eu vou mostrar com detalhes. Então funciona assim, ó. Eu posso vir, eu tenho três formas de colorir meu personagem. Veja só. A primeira delas é o mRGB. O que que é isso? Eu vou criar um material e colorir esse material simultaneamente, certo? A segunda é apenas colorir com RGB. E a terceira é apenas aplicar um material. Mas Ivan, como assim? O que é um material? Basicamente, materiais, pessoal. Tá vendo isso aqui, ó? Essa bolinha cinza. Ele é o material que eu escolhi no começo. É o Basic Material. Você clica aqui. Ele me mostra vários materiais. Materiais nada mais é do que a superfície, o tipo de superfície do objeto que você está criando. Por exemplo, estou criando o rosto de uma pessoa. Então você vê que eu tenho aqui, ó, Poly Skin. Eu tenho uma pele de uma pessoa. Skin é pele, né? Certo? Então, se eu clico aqui, você veja que automaticamente ele ficou com pele de bebê. Olha só. Ok? Então, isso é um material. Se eu quiser que ele tenha uma superfície metálica, eu tenho aqui o Chrome. Olha só. Ok? Se eu quiser que ele tenha uma superfície Gold. Olha aí. Ok? Então, o material é a superfície das coisas. Você pode estar usando uma referência dessa aqui ou criar um material do zero lá no Substance Painter, como eu já falei para vocês, tá? Eu estou aqui no Basic Material porque eu quero fazer a minha pintura à mão, tá? Vou ter aqui um material básico, que é cinza, certo? Então, se eu quiser fixar esse material, esse tipo de material no modelo 3D, o que é que eu preciso fazer? Eu preciso marcar aqui, ó, material, certo? E aí eu venho aqui em Color, Fill Object, tá? Eu vou alterar para esse outro aqui, ó, Basic, deixa eu ver. Vou pegar esse Chrome aqui, só para vocês verem que vai alterar. Quero que vocês olhem para essa miniatura aqui da cabeça, tá? Você vê que enquanto eu estou colocando aqui, não altera lá na miniatura, ou seja, eu não apliquei ainda. Eu estou só visualizando. Então, eu posso clicar em qualquer uma. Eu vou sempre estar visualizando. Veja só, visualizando. Mas se eu quiser escolher definitivamente, por exemplo, eu quero colocar esse aqui mesmo. Como se ele tivesse suado. Ok? Plástico, sei lá, alguma coisa do tipo. Certo? Você vê que lá não atualizou, não, ainda está branco. Né? Então, como é que eu faço para ele aplicar essa superfície no meu modelo? Você vem aqui em Color, Fill Object. Veja que quando eu clicar aqui, ó, cliquei, automaticamente a minha miniatura recebeu aquilo. Por quê? Porque eu marquei aqui o material, escolhi o material, depois vim em Color, Fill Object. Tá? Isso é fundamental. Se não fizer isso, não vai funcionar. Beleza? Segunda coisa. Quando eu aplico esse material, as outras subtools, ó, se eu clicar bem aqui em subtools, você vai ver que as outras subtools aparentemente receberam isso também, ó. Se eu olhar no meu modelo aqui, ela ficou também com o mesmo material. Olha lá, o olho. Mas se eu olhar na subtool em si, você vê que ela ainda está branca. Ou seja, ela não foi aplicada nela, só aplicou na cabeça. Aqui está sendo apenas uma pré-visualização. Okay? Mas se eu quiser aplicar no olho também, então eu venho aqui para o olho, ó. Aí eu venho lá no material e vou escolher um material para olho. Sei lá, eu quero pegar aqui Plastic. Vou colocar material bem espelhado, né, para fazer o olho. Toy Plastic. Toy Plastic, certo? Olha lá. Ok? Aí, se eu quiser, eu posso até aumentar também a subdivisãozinha para ele ficar bem bonito também o olho. Ok? Mas ele ainda não aplicou no olho. Eu estou na subtool selecionada. Para me aplicar esse material no olho, definitivamente, eu preciso vir em Color e Fill Object. Olha, vim necessitar o material, depois Color, Fill Object. Beleza? Beleza. Agora eu vou voltar para o rosto da moça. Se eu quisesse
colorir à mão livre, aqui pintar realmente. Vamos supor que ela é verde, vamos supor que é agamora. Aí eu quero pintar ela toda de verde aqui, à mão livre, né? Como é que eu faço? Então eu tenho que sair de material e ir para RGB. Agora sim eu estou pintando. E você tem que tirar os ESUVs, senão ele vai começar a modelar e pintar simultaneamente, tá? Beleza, depois que você escolhe o RGB, é só escolher a cor. Tá? Por exemplo, disse que queria fazer agamora, então vem aqui, escolho o verde dela, depois a intensidade desse verde, que pode ser bem, contraste bem alto ou não. Aliás, saturação bem alta ou não. Né? Vou deixar aqui, mais ou menos aqui. E aí, eu risco. Opa, saiu. Se eu estou. Vou pegar aqui. Deu esse erro por quê? Porque em vez de estar no RGB, estava no Z-Edge. Agora sim, tá? Aí você pode dizer, Ivan, mas olha, cara, isso aí é difícil demais. Toda vez eu vou ter que fazer esse processo. Tá? Existe um brush que ele melhora esse processo, se você quiser. É o brush de pintura, realmente. Deixa eu mostrar aí. Ó, pintando aqui pra você ver. Funcionando. Ok? Show de bola. Mas eu posso vir aqui, ó. Brush existe. Em P. Paint. Aqui, ó, Paint. Tá? Quando eu faço isso, automaticamente ele já deixa em RGB e já começa a colorir. Certo? Fica bem mais suave que aquele outro que eu estava fazendo, que estava bem duro, né? Ok? Então, não tem segredo. Aqui também é simplesmente facílimo, tá? Se eu quisesse pintar ela totalmente de verde, de uma vez só, é bem rápido. Eu poderia selecionar o M, RGB, ou seja, eu vou aplicar material e RGB. Então, como eu já estou aqui com um verdezinho, ó, vou lá em Color e Fill Object, que ele vai aplicar o meu material básico, aliás, o meu material básico mais brilhoso e a cor verde. Color, Object. Aí ele aplica os dois. Ok? Agora eu posso vir aqui para só para RGB e escolher uma outra cor. Lá, laranja. Certo? Posso diminuir o brush. E olha só. Trabalhar uma pintura, sei lá, vou aumentar aqui o brush. Vou pintar aqui, ó. Certo? Aqui embaixo também, ó. Lábios. Legal, né? Posso vir baixo, queria um verde mais escuro. Aqui atrás, pode fazer. Tô só brincando aqui, tá, pessoal? Não é nada demais. Posso pegar aqui atrás da orelha, quero deixar mais escuro, simular umas sombras aqui. Eu mesmo posso estar gerindo, né? Aqui, ó. Em cima do olho, um pouco mais escuro. Lembre-se que aquilo ali é sombra, né? Mesma coisa baixo aqui, ó. Força. Vou aumentar esse brilho. Ok?
E assim vai, né? Só brincando aqui, mostrando pra vocês, tranquilo. Vamos supor que ela tem lá batom. Nem sei se a Gamora tem batom. E aqui também não é a Gamora também, tá? Só brincando. Mas vamos supor, sei lá, os lábios dela são lábios. Pô, vai combinar com isso aí. Deixa eu ver se vermelho vai combinar. Eu acho que deve ser um verde bem escuro. Assim. Vai ficar legal, aliás. Deve ser. Eu não tô com a simetria, então. Se eu apertar X, eu ativo assim. Se fosse uma modelo aqui, com certeza não seria o lábio escuro, né? Obviamente que não. E aqui é só um exemplo, tá, pessoal? Mais para vocês entenderem o recado, olha aí. Ok? Então é isso. Mais alguma dúvida? Vamos lá. Só com esses brushes que você mostrou, já é mais que suficiente para criar essa cabeça feminina com essas sombras, os detalhes? Digo, ela já desse jeito finalizada com Divide? Sim. Esses brushes que eu mostrei, né, que é o Clay. Clay. É esse aqui, ó. Opa! Sai da pintura. Sai da pintura. Com o Clay. Vamos lá, fazer aqui uma visãozinha. Clay para adicionar massa. Ó. Dinâmica. Clay Buildup. Para adicionar massa, só que essa massa que vai ser adicionada vai ter uma possibilidade a mais ali, né? Você desenha qualquer personagem, move para dar expressões. Fazer uma reformulação do personagem. Veja só. Ou para fazer uma blocagem do personagem, certo? Play dump também para talvez fazer certa textura. Você pode estar criando um shift, se arredonda, tá? Enfim. E para finalizar esse combo aí, a gente tem o edge polish. O edge polish para fazer planificações. Vai planificando as coisas, tá? Com certeza absoluta, Thiago, é o suficiente para você desenvolver qualquer personagem, tá? Lógico que existem diversos outros brushes que vão facilitar alguma situação que você queira fazer. Lógico, tem vários outros brushes. Veja só quantos tem. Mas esses aqui são os fundamentais e com eles você pode fazer basicamente. Lógico que outros brushes vão conseguir dar um resultado mais rápido para uma coisa específica. Por exemplo, sei lá, se eu quiser fazer chifres nela aqui agora, um exemplo, tá? Quero fazer chifres. Na cabeça agora vem o move, né? Se não foi de vocês, para mim foi, ó. Posso pegar o move, fazer o chifre aqui, ó. É assim? Assim. Ou então posso pegar ela aqui de lado, fazer um chifrinho. Beleza? Ok. Mas se eu vim aqui nos brushes, olha, eu tenho um brush, o displacement, tá aqui ele, ó. Aqui ele já vai fazer isso naturalmente para mim. Ou então esse aqui, Naked, que é para fazer uma espécie de cobrinhas, ó. Posso clicar e puxar. Entendeu? Então, foi um brush específico para necessidade específica. Consigo fazer tranquilamente. Depois eu poderia pegar lá o inflate, engordando ele aqui, ó. Seguro contra e risca. Ele tá no. Se ele não tiver no Dynamesh, você ativa, tá? Deixa eu só conferir aqui, ó. Acho que não tá. Dynamesh, não tá. Deixa
Você vai pro Dynamesh agora. Quando for pro Dynamesh. Aí você vai puxando. Opa! Vai engordando, aliás, né? Aquele chifrão lá, posso aumentar a intensidade para ele engordar rápido. Você fazer um chifrão bem gordo e tal. Só um exemplo, tá, pessoal? Lógico que tem outras formas também de fazer chifre. Só um exemplo. Você vê que eu fiz o daquele jeito, mas eu posso fazer, tá? Ainda tem muita coisa a se fazer aqui, mas só isso, óbvio. Mas é só para mostrar que os brushes que eu já vários outros. Nem você consegue fazer, nem pode ir na internet. Porém, existem outros que podem te auxiliar também, beleza? Vou voltar aqui. Não quero esse chifre não, foi só para mostrar que posso chegar no mesmo resultado com outras ferramentas. Ok, pessoal? Galera, é isso. Tá bom demais por hoje, né? Espero que vocês tenham gostado desse software. Eu realmente tenho esse software na minha pipeline como um dos principais, tá? É ele e o 3ds Max, tá? Não tem pareia. Esses dois são os que eu mais uso, tá? Então, se vocês tiverem mais perguntas, vocês deixem no comentário e assim que possível eu respondo, tá? Mas por hoje é isso. Aguarda que na próxima semana haverá outros recursos que eu vou mostrar em lives, tá? Eu estou fazendo geralmente lives em dia de terça, quarta e quinta, certo? Então, se você tiver disponibilidade no horário de 6 horas, na terça, na quarta ou na quinta, entre no canal, porque eu estou sempre mostrando uma ferramenta nova, seja no 3ds Max, seja no ZBrush, seja no Photoshop, seja na Unity, que eu ainda não mostrei nada, mas vai ter. Ok? Então é isso. Valeu, pessoal. Até a próxima. Beleza? E ó, rapidão. Se inscreve no canal. Dá um joinha. Tá? Beleza? Isso ajuda muito. Falou, galera.